E Cruz Cora está de instância que está bom trabalho para a comunidade, por observar membros de Cruz Cora ativo e papia na qualquer parada de carnaval, por exemplo. Valero Aruba está reconhecer e está apreciar o bom trabalho que o Cruz Cora está contribuindo na comunidade em geral. Para 2 anos, Valero Aruba a demonstrar na confiança dentro Cruz Cora. On behalf of all Valero employees, all our 9 stations, and the public of Aruba in general, we want to bring this nice, what I won't call just donation. We want Red Cross to receive this as an appreciation for your dedication and to show our Red Cross in Aruba that we care. We are here to give you the amount we raised during this 3 cents campaign of 140,178 florins. Like I said, on behalf of Valero and all our stations, please receive this as our token of appreciation.